Ué? Ai, meu pai. E agora eu tô cheio de trabalho para fazer. A senha do meu computador expirou. Essa daí é uma resposta que eu vou passar para vocês, a pergunta que algumas pessoas têm feito sobre justamente esse problema, que é a senha de usuário do Windows expirou. O que que a gente faz num problema como esse? Vou fazer um vídeo muito rápido para vocês mostrando como solucionar esse problema. Vem comigo. Primeiro passo para resolver isso é muito simples. Vai pressionar em OK, automaticamente já vai apresentar essa outra janela com três campos para digitar senha. Só que você não vai digitar nada em nenhum dos três campos. Simplesmente vai avançar nessa setinha que eu estou mostrando para vocês aqui. Simplesmente vai avançar, ele vai mudar a senha. A senha já era nada, se transformou em nada. Seu computador vai estar liberado sem senha para vocês usar. Só que eu vou demonstrar para vocês mais à frente como fazer para não cair nessa janela posteriormente a isso. No caso, mais para frente, pode ser que ocorra esse mesmo problema. Para evitar isso, eu vou demonstrar para vocês como fazer. Vem comigo. Chegamos na maravilhosa área de trabalho. Bem, computador liberado, agora é super simples. Vem aqui no botão Este computador com o botão direito do mouse e você vai clicar em Gerenciar. Muito simples, tá? Apresentando essa janelinha maravilhosa aqui, vocês vão em Usuários e Grupos Locais. Vai vir em Usuários, vai selecionar aqui a sua conta, no meu caso, essa conta aqui. Vou clicar duas vezes nela, aqui nesse desenhozinho aqui, e vai simplesmente selecionar aqui, ó. A senha nunca expira. Vai aplicar, pressionar em OK. Gente, o problema tá resolvido. Muito simples, né? Ah, para. Com essa super dica difícil pra caramba, mereço o like aqui embaixo, né? Então, não se esqueça de dar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho também para receber as notificações sobre os novos conteúdos e as novidades do nosso canal. Um grande abraço, até o próximo vídeo.